Com seu sabor rico, consistência cremosa e sabor amanteigado, os abacates são ricos em benefícios. São os favoritos de longa data entre muitas pessoas, mas com uma grande quantidade de calorias saudáveis. O abacate, embalados em cada porção, muitos consumidores querem uma saúde melhor. Tem colocado as questões, os potenciais e benefícios para a saúde desse chamado um superalimento. No entanto, isso não significa que você precisa cortar algumas coisas para a sua dieta completamente. Na verdade, desfrutar de abacates com moderação ao longo de uma variedade de outras frutas e legumes permite para você que aproveite os muitos benefícios para a sua saúde e que este ingrediente superstar tem a oferecer enquanto ainda mantém uma cintura razoável sob controle. Fatos nutricionais. A quantidade de calorias em um abacate pode variar de acordo com o tamanho específico da porção. Os abacates também são grande fonte de muitos outros nutrientes que vão incluir as gorduras monoinsaturadas, saudáveis para o coração, a vitamina K, o folato e a vitamina C. Além disso, a maioria dos carboidratos no abacate são compostos por fibras, um composto relativamente indigesto que é carregado com diversos benefícios para a sua saúde. Tenha em mente que a quantidade de calorias do abacate é extremamente saudável. Mesmo essa quantidade de calorias que está contida no abacate, ele é significativamente menor, com aproximadamente 161 calorias em 15 gramas de gordura. Enquanto isso, uma dose padrão contém cerca de 1/5 da quantidade de calorias de um abacate, o que se traduz em cerca de 64 calorias e 6 gramas de gordura. Existe um tipo específico de abacate que também deve ser levado em consideração, enquanto que outros tipos de abacate são os mais comuns. Existem outras variedades com abacates de regiões específicas, são maiores em tamanho e as calorias serão maiores também. O perfil nutricional do abacate é composto principalmente por gorduras monoinsaturadas, que são um tipo de gordura saudável para o coração, encontrado em outros alimentos, como as nozes e os óleos vegetais. Os ácidos graxos monoinsaturados têm sido ligados a uma série de benefícios poderosos para a saúde, incluindo a proteção contra a síndrome metabólica e doenças cardíacas. As gorduras monoinsaturadas também podem reduzir a inflamação e aumentar a sensibilidade à insulina, o que pode melhorar a capacidade do corpo de regular os níveis de açúcar do sangue de forma mais eficaz. Não só isso, mas essas gorduras saudáveis também poderiam oferecer alguns benefícios que aumentam, inclusive, o seu humor. Existe uma maior quantidade de gorduras monoinsaturadas, podendo estar ligado ao menor risco de depressão, inclusive. Alguns outros benefícios. Além de trazer uma série de gorduras saudáveis para o seu organismo, os abacates têm sido associados a uma série de outros potenciais benéficos para a sua saúde. Vamos falar agora alguns dos principais benefícios do abacate. Proporciona uma visão saudável. Os abacates são carregados com carotenoides, como a luteína, que pode preservar a saúde dos seus olhos e ajudar na prevenção da degeneração macular relacionada à idade ou como uma desordem comum que pode levar até mesmo à perda da visão. Combate o crescimento do câncer. Embora algumas pesquisas sejam necessárias em humanos, estudos sugerem que os compostos encontrados em abacate podem ajudar até mesmo a retardar o crescimento e a disseminação de células cancerígenas. Auxiliem muito na perda de peso. Este alimento é rico em fibras e gorduras saudáveis,
Os abacates podem ajudar a promover a saciedade e mantê-lo se sentindo cheio com outras refeições. E apesar da quantidade de calorias no abacate, estudos mostram que essa fruta é rica em gorduras não comprometedoras, onde os resultados, como parte de uma dieta de perda de peso, reduz a inflamação. Graças ao conteúdo de antioxidantes inflamatórios, algumas pesquisas sugerem que abacates podem ser benéficos contra sintomas de osteoartrite. Melhora o controle de açúcar no sangue. Além de reduzir os níveis de açúcar no sangue, estudos mostram que os ácidos graxos monoinsaturados contidos no abacate também podem ajudar a melhorar a sensibilidade do corpo à insulina, que é o hormônio necessário para transportar o açúcar para fora da corrente sanguínea e para as células. Promove a saúde digestiva. Os abacates são carregados com fibras, um composto vegetal benéfico que se move pelo corpo sem ser digerido. Ele vai aumentar sua ingestão de fibras, podendo promover a regularidade, protegendo contra problemas digestivos, como as hemorroidas, a prisão de ventre e o refluxo ácido. Algumas orientações. Em comparação com outras frutas e vegetais, os abacates são relativamente ricos em calorias. Há também uma alta quantidade de calorias, como em outras receitas utilizadas de forma popular, que apresenta o uso do abacate. Não deixe de fazer uso de abacate com moderação ao lado de uma variedade de outras frutas e legumes. Você também pode tentar trocar abacate por outras gorduras saudáveis em sua dieta, como o azeite, o óleo de coco, a manteiga, nozes e também sementes. Você deve incorporar um pouco do abacate em suas receitas favoritas. Então, pessoal, é interessante que a gente tenha a ideia que os alimentos eles têm uma quantidade de calorias e existe a necessidade que nós saibamos que calorias são essas, os benefícios que esses alimentos trazem para a nossa saúde física, emocional, corporal, que podem, no futuro, causar problemas de saúde.